Está precisando comprar uma geladeira Frost Free que entregue muita qualidade, tem um bom custo-benefício, mas ainda não sabe qual é o melhor modelo para você? Então você está com sorte, pois neste vídeo nós vamos te apresentar as 5 melhores geladeiras Frost Free para 2023. Separamos somente os melhores modelos das melhores marcas que entregasse o melhor custo-benefício para você. Tem modelo para todos os gostos e bolsos. Lembrando que o link mais seguro e com o melhor preço encontrado na internet de cada modelo apresentado estará na descrição do vídeo. E comprando pela Amazon você ainda poderá parcelar em até 10 vezes sem juros. E a primeira geladeira Frost Free da nossa lista é a Brastemp BR57. Essa geladeira possui um design muito bonito e sofisticado, se encaixando bem em todo tipo de cozinha, podendo ser encontrado em duas cores diferentes, na cor branca e com revestimento em Evox, com um tom parecido com aço escovado. Ela é um modelo inverse, que conta com duas portas, possuindo seu freezer na parte de baixo do modelo. Ela conta com capacidade para 443 litros, sendo divididos entre 308 litros para o refrigerador e 135 litros de capacidade para o freezer. A BR57 é um modelo muito espaçoso, perfeito para famílias que demandam por um espaço maior. Ela é uma geladeira bem completa, com diversas funções fundamentais para o seu dia a dia, como por exemplo a função de refrigeração turbo freezer, com três opções de duração com 10, 40 e 60 minutos. Além disso, também conta com a função Turbo Ice, que acelera a formação de cubos de gelo, possuindo filtro de ar para eliminar os odores. Ela permite que sua geladeira sempre fique com um cheiro agradável. A Brastemp BR57 é a geladeira Frost Free mais vendida do site da Amazon, e conta com mais de 140 avaliações reais até o momento, e nota média 4,7 de 5. Seu preço pode variar entre R$ 4.799 a R$ 5.199, mas comprando pelo link na descrição do vídeo você terá um bom desconto e pagará muito mais barato. E o próximo modelo que vamos apresentar para vocês é a geladeira Frost Free Continental TC56S. Esse modelo é excelente para quem está procurando por uma Frost Free grande, muito completa e que entregue um ótimo custo-benefício. Ela conta com capacidade para 472 litros, divididos entre 346 litros de capacidade para o refrigerador e 126 litros de capacidade de armazenamento para o freezer, tendo espaço de sobra. Ela é um ótimo modelo para famílias grandes ou que demandam por uma maior capacidade de armazenamento. Com design único, na cor branca ou platino, conta com puxador ergonômico e embutido, sendo super fácil de limpar. Ela combina com qualquer cozinha, trazendo um toque de sofisticação para o ambiente, e de quebra ainda facilita sua vida na hora da limpeza. Ela também possui um compartimento fechado no freezer, que possibilita o congelamento mais rápido dos alimentos. Além disso, a geladeira TC56 possui um espaço extra frio reversível no refrigerador, ideal para alimentos frescos que necessitam de maior refrigeração e cuidado. A TC56 também é muito econômica, com eficiência energética a mais. Seu preço pode variar entre R$ 3.959 a R$ 4.199, mas comprando pelo link na descrição você pagará muito mais barato. E o próximo modelo da nossa lista é a geladeira Frost Free Electrolux IF55S. A IF55S conta com design moderno e muito elegante, se encaixando em qualquer cozinha. Ela possui alguns atrativos em relação à concorrência, que devem ser destacados. Sua capacidade de armazenamento, por exemplo, são 431 litros para você armazenar alimentos de tamanhos e formatos variados, e o maior freezer do segmento com 128 litros capaz de guardar aqueles itens que necessitam de mais refrigeração. A tecnologia inverter da Electrolux faz com que o refrigerador atinja a temperatura necessária com maior eficiência, reduzindo em até 45% o consumo de energia. Suas prateleiras reversíveis e retráteis no freezer e no refrigerador dessa geladeira Frost Free permitem maior aproveitamento do espaço interno para armazenar os mais diversos tipos de embalagens e alimentos. Há também o sistema Ice Max, que permite produzir gelo de forma muito mais prática e segura. Possui ainda a gaveta Hortinatura, capaz de preservar frutas e verduras por até 60% mais tempo que gavetas comuns, benefícios garantidos para a saúde de parentes e convidados. Seu preço pode variar entre R$ 5.499 a R$ 5.789, mas comprando pelo link na descrição você terá um ótimo desconto e pagará muito mais barato. Antes de irmos para a próxima geladeira da nossa lista, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e ativar todas as notificações para não perder mais nenhum vídeo nosso. Não vai te custar nada e nos ajuda demais a continuar crescendo. E a próxima geladeira Frost Free da nossa lista é a Electrolux TF39S. A TF39S é o modelo que tem a menor capacidade de armazenamento da nossa lista, mas mesmo assim ela ainda possui espaço suficiente para guardar muito alimento, já que conta com capacidade de 310 litros. Ela conta com um design muito bonito e elegante, possuindo puxador ergonômico esteticamente bonito e fácil de limpar. Através do painel externo você poderá selecionar a função Drink Express, que resfria suas bebidas favoritas
em poucos minutos e a função turbo congelamento, que permite resfriar e congelar os alimentos em poucos minutos, além de ter total controle sobre cada modo do refrigerador com apenas alguns toques no painel. Por ela ser Frost Free, não precisa descongelar nunca, você terá muito mais praticidade no seu dia a dia na cozinha. Ela conta com mais de 70 avaliações reais de compradores no site da Amazon e nota média 4,6 de 5. Já o seu preço pode variar entre R$ 2.999 a R$ 3.399, mas comprando pelo link na descrição você pagará muito mais barato. E a última geladeira Frost Free da nossa lista é a Consul CRM39. Esse é o modelo mais barato da nossa lista. Ele entrega muito espaço e várias funções interessantes para o seu dia a dia. Com capacidade de armazenamento de 340 litros, sendo divididos entre 268 litros do refrigerador e 72 litros de armazenamento do freezer. Ela é pensada para você que busca praticidade no dia a dia, já que ela conta com um espaçoso freezer, compartimento extra frio, gaveta multiuso e controle de temperatura, além é claro de ser Frost Free, que não faz gelo, ou seja, você não precisa descongelar nunca. A CRM39 conta com o exclusivo sistema de regulagem da altura Flex. As prateleiras podem ser ajustadas em 8 níveis de altura para acomodar potes, jarras e alimentos de diversos tamanhos. Ela também conta com a função turbo, que resfria sua geladeira muito mais rápido. Você terá mais facilidade para quando ela está cheia e para ocasiões especiais. Ela conta com mais de 30 avaliações no site da Amazon até o momento, e nota média 4,5 de 5. Seu preço pode variar entre R$ 2.799 a R$ 2.899, mas comprando pelo link na descrição você pagará muito mais barato. Agradecemos a sua companhia neste vídeo. Fique agora com outros vídeos do nosso canal, como o top 5 melhores lave-seca para 2023, e deixe nos comentários qual dos modelos mais chamou a sua atenção. Muito obrigado e nos vemos no próximo vídeo.